E chegamos ao estádio Antônio Vieira Ramos aqui em Gravataí para o amistoso internacional Cruzeiro de Porto Alegre e Cachoeirinha barra Gravataí e Danúbio do Uruguai. Rapaz, vocês não têm ideia do calor que tá fazendo aqui nesse estádio. 40 graus aqui em Gravataí. 40 graus. Aqui é o vestiário do Cruzeiro, os jogadores ali dentro. Aqui alguns membros da comissão técnica do Danúbio e aqui o vestiário do Danúbio. E aqui em cima fica a arquibancada do Vieirão. O amistoso hoje aqui vale taça. Taça integração. Mas a informação aqui dos dirigentes do Cruzeiro é que caso empate, o Cruzeiro vai oferecer a taça ao Danúbio. Tamo com moral, Anem. Estamos no círculo central do estádio Antônio Vieira Ramos aqui em Gravataí. Te liga. Ali fica a torcida do... Olha a bola vindo aqui. Mas, me consagrei agora. Mas como eu tava falando, ali fica a torcida local. E se o estádio lota, que é poucas vezes acontece, mas se lota aqui, fica a torcida visitante. Em jogo contra a Grêmio e contra a Inter, eles botam uma arquibancada atrás daquele gol lá. Para a torcida do Grêmio e do Inter que vem e lota o estádio, né? E naquele canto lá à direita, normalmente quando o jogo não lota e vem torcida visitante, eles botam a torcida lá para ficar embaixo da sombra. Ainda aqui de dentro do campo, consegui pegar ali com os dirigentes do Cruzeiro a bola do gauchão, a bola 8. Essa aqui que vai ser a bola do gauchão de 2016. Danúbio adentrando ao campo de jogo. Aqui é o banco de reserva do Danúbio. Cruzeiro entrando em campo também e o goleiro do Cruzeiro com o capacete igual do Peter Cech. É um Peter Cech sem grife. Muitos aplausos. Olha o capacete. Público razoável para uma segunda-feira, 5 da tarde, com 40 graus. Última corrente do Cruzeiro antes do jogo. Vai começar a peleia. Arrancou o Cruzeiro e Danúbio aqui no Vieirão. O amistoso internacional do Cruzeiro de número 88. 22 minutos do primeiro tempo, o juiz parou o jogo porque tá muito quente aqui. O muito quente aqui tá virando quase uma chuva. Tava um solão forte, 40 graus. Agora tá tudo nublado. Eu acho que vai chover. Legal que no meio do jogo teve uma falta no meio do campo e o repórter da Rádio Metrópole, o Fulvio Lopes, ele ficou na dúvida se o jogador do Danúbio tinha recebido o cartão ou não e o bandeirinha que corre aqui do lado avisou ele, sim, levou amarelo, número 14 levou amarelo. E daí o narrador lá em cima da cabine falou que ouviu a voz do bandeira no microfone do repórter, então o bandeirinha saiu ao vivo para toda a Cachoeirinha e Gravataí, direto, dando a informação do cartão amarelo. Gol do Danúbio, 1-0. Quase 30 minutos do primeiro tempo. Quem fez o gol? Xuxa. Saí ali de dentro do campo porque... Vou ir pra arquibancada porque olha o temporal que tá vindo. Tava um solão, sol muito forte. Gol do Cruzeiro. Gol. O gol do Cruzeiro foi marcado pelo camisa número 7, Reinaldo. Armagedon chegou em Gravataí. Final de primeiro tempo aqui no Vieirão e o tempo virou completamente. Chuva e recomeçou o jogo. Antes eu tava ali, ó.
bem ali. Mas daí começou a chover, daí todo mundo saiu e não tinha como ficar ali embaixo. Tinha muito vento e a terra que tem lá atrás do gol tava vindo, batendo nos jogadores, até o juiz teve que parar o jogo. E agora eu vou acompanhar o segundo tempo aqui da arquibancada. 45 minutos cravados, o árbitro encerrou o jogo. O Cruzeiro cedeu mesmo o troféu. Muito obrigado por estar assistindo esse vídeo até aqui. A gente sobreviveu ao Armagedon aqui em Gravataí, onde o Cruzeiro empatou em 1-1 com o Danúbio. Se inscreve no canal, curte a nossa página no Facebook, segue no Twitter, também deixa o like aqui nesse vídeo que ajuda demais o canal. O próximo jogo é Inter e Curitiba na próxima quarta-feira, agora no Beira-Rio, pela Copa Sul Minas Rio. Até lá então e siga a Lacatimba. Tchau!